Alimentos livres de contaminação, mais saborosos, nutritivos e saudáveis. A produção agroecológica conquista espaço em todo o país. Preocupados com a saúde, os consumidores impulsionam o mercado de alimentos sem agrotóxicos no Brasil. Uma demanda que surge nas feiras, nos supermercados e ultrapassa fronteiras. Os primeiros cultivos agroecológicos no país surgiram na década de 80, com o plantio de hortaliças. A produção orgânica no Brasil ocupa uma área de 6,5 milhões de hectares de terras e coloca o país na segunda posição entre os maiores produtores mundiais de orgânicos. As exportações não param de crescer. Consumidores do mundo todo preferem alimentos livres de contaminação e também mais saudáveis. A soja orgânica é um dos produtos que tem a preferência de consumidores asiáticos e europeus. A expectativa de mercado da soja orgânica ela é, é muito grande, porque uh, o crescimento do consumo, tanto do mercado internacional como do mercado interno, é da ordem de 20% ao ano. E isso, então, uh, poderá viabilizar é, muitos pequenos agricultores a, e médios produtores de soja orgânica e com isso esses agricultores irão agregar valor uma vez que a soja orgânica ela tem um adicional em relação à soja convencional o mercado interno cresce significativamente principalmente com a legalização dos produtos orgânicos com a aprovação da lei é, dos orgânicos Nas plantações, a soja é cultivada sem uso de produtos químicos como fungicidas, herbicidas, inseticidas e adubos, transformando-se assim em bom negócio para pequenos, médios e até mesmo grandes produtores. O valor de mercado da soja orgânica é aproximadamente 30% superior à soja convencional, enquanto que o custo de produção é praticamente o mesmo. Mas, além dos benefícios econômicos, esta cultura está comprometida com a sustentabilidade no campo, já que o sistema não agride o meio ambiente e nem a saúde humana e dos animais. As primeiras experiências no cultivo de soja orgânica em Santa Catarina ocorreram nos municípios de Campos Novas e Zorteia, na Safra 2000. Na época, o produtor Dionísio Filipine buscava soluções que viabilizassem a produção sem colocar em risco a saúde. Ele mesmo foi intoxicado algumas vezes. Filipine procurou alternativas junto aos pesquisadores e extensionistas da Ipagre. A semente da produção orgânica foi então lançada e, já na primeira safra, rendeu boas colheitas. Desde 2001 para cá, a gente sempre vem aprendendo. Né? Cada ano é um ano, até porque é uma agricultura diferente das outras, né? das convencionais. É, a gente tem que trabalhar com coberturas. A gente trabalhou é, com vários tipos de cobertura, como centeio, como aveia. E hoje a gente é, optou por é, vem já os últimos dois anos, que é o que melhor se comportou nesse tipo de agricultura. O pessoal da Ipagre na época e, e trouxe, é, falando de que é, se trabalhava sem veneno, né, de que era uma agricultura totalmente limpa. A gente achou isso meio que impossível na época, mas é, acabamos começando a experimentar isso e, e hoje, graças a Deus, estamos aí é, com 350 hectares de lavoura. Hoje, toda a soja orgânica produzida pela família Filipini tem venda garantida em mercados exigentes como o europeu. É, essa soja vai para o mercado europeu. É, esse pessoal valoriza a, o produto limpo de produtos químicos, né? no caso venenos, né? pesticidas, inseticidas. É. E esse pessoal é, paga bem mais caro, mas porque eles têm um poder aquisitivo bem melhor do que nós aqui no Brasil. É um bom negócio. É... Até porque a gente tem um valor agregado aí de 65% a 70% do convencional. E a gente trabalha, da maneira que estamos trabalhando hoje, a gente, o custo não, não oscila muito. Praticamente o custo do orgânico e o convencional são os mesmos. A produção de soja orgânica na região deu certo por uma série de medidas que foram adotadas e aperfeiçoadas a cada safra. O sistema. Tem como princípio o respeito à natureza e, para isso, utiliza técnicas agrícolas que preservam os recursos naturais: o preparo do solo, as sementes, o controle de plantas espontâneas, insetos e doenças, o uso de fertilizantes, a colheita. Tudo segue critérios estabelecidos pelas certificadoras e governos sobre agricultura orgânica normalmente os agricultores que começam com o cultivo de culturas orgânicas eles têm na história de sua família algum problema por exemplo intoxicação de um membro de sua família isso é comum então essas pessoas elas se conscientizaram esses agricultores que os agrotóxicos são extremamente prejudiciais para a saúde das pessoas, tanto dos agricultores como dos consumidores e também para o meio ambiente. Então essas pessoas, elas resolvem então romper com um sistema que tem vários problemas para aderir a um novo sistema que é, beneficia não só as pessoas que estão envolvidas mas beneficia todo o meio ambiente se a gente começar a observar numa propriedade transformada em, em orgânica começa a ter a presença de mais aves de mais insetos de mais minhocas então há uma mudança visual as pessoas conseguem a partir do segundo ano já observar isso para a implantação de uma lavoura, é necessário observar alguns procedimentos como orienta o pesquisador da IPAGRE, Círio Parisotto. Em primeiro lugar, o agricultor não pode escolher, é, iniciar com uma grande área. Ele tem que iniciar com uma pequena área para justamente aprender no primeiro e segundo ano como se cultiva a soja orgânica. Num segundo ponto importante é ele escolher na propriedade uma área é que não é, seja muito infestada por plantas espontâneas, ou seja, as invasoras comumente conhecidas. Esse é um outro fator. E um outro ponto, um terceiro ponto importante é que tenha esta área seja uma área de boa fertilidade. Porque, se ele começar na pior área da sua propriedade, consequentemente ele não terá um bom resultado no primeiro ano. Então, isso é, para efeito, até em termos psicológicos, isso não realmente o agricultor não vai é, querer repetir aquele plantio. Então, esses três pontos são fundamentais. O preparo do solo para o plantio da soja orgânica depende da situação da área que vai ser cultivada. Se é um terreno novo ou se já foi explorado. O pesquisador explica o que fazer nas duas situações. Se é uma área nova, ela no primeiro ano ela já vai ser considerada uma lavoura de soja orgânica, vai receber o certificado como soja orgânica. Se é uma área já que está sendo cultivada no sistema convencional, nós temos um período que é o chamado período de conversão, que não podemos usar, fazer nem mais uma aplicação tanto de produto químico, de, de agrotóxicos ou adubo químico, para após esse período a lavoura ser considerada orgânica. Para ser, poder ser comercializada como soja orgânica. Então, são duas situações bem distintas. E nesse período, o agricultor vai comercializar, se for uma, uma área em conversão, como soja convencional. Ele não vai receber um preço diferenciado por essa soja. Numa área como esta, que é uma área nova, nós temos que fazer a correção da acidez com calcário e nós temos que fazer a correção normalmente também com fosfato natural. É, e no inverno se faz então uma adubação de cobertura com cama de aviário. Já uma área cultivada é, não há essa necessidade, é, normalmente é somente feita adubação de plantio, porque essa correção já foi feita. Então nós temos um custo inicial maior nessas áreas novas do que uma área cultivada. É, diríamos que, a comparação de uma lavoura aonde vai ser plantado soja orgânica com uma convencional, em termos de custo há uma certa semelhança, porque essas práticas têm que ser realizadas em ambas as lavouras. A, a, a diferença a, seria que a, na área orgânica nós só fizemos adubação da cobertura de inverno. No cultivo orgânico, a nutrição das plantas é a base de adubos verdes, complementada com esterco de animais. Para tornar os adubos verdes mais eficientes na melhoria das condições físico-químicas e biológicas do solo, o pesquisador sírio sugere o uso de coquetéis com várias espécies. Dentro da produção orgânica ou produção agroecológica, sempre se procura trabalhar. Com coquetéis de adubos verdes no inverno. Não que não, não seja possível, no caso da soja orgânica, se trabalhar, por exemplo, com uma espécie solteira, como é o caso da aveia, do centeio, mas o, o indicado é se, se consorciar duas espécies, principalmente nesse caso específico da, da, da nossa soja, que estamos implantando hoje essas coberturas, nós utilizaremos então é, é, duas espécies, ou seja, a aveia preta, aveia preta com ervilhaca. É, então, é um coquetel interessante porque nós temos uma gramínea para garantir é, palhada para efeito cobertura e também nós temos a ervilhaca que irá também é, a fixar nitrogênio no solo e que também auxiliará na produção da, da lavoura de soja é, na parte do verão. É, no caso da, da ervilhaca, se ela fosse solteira, é, não em forma de coquetel, o recomendado é 60 kg por hectare. Como nós utilizamos um terço, ele vem para 20 quilos por hectare de ervilhaca. No caso da aveia preta, normalmente é utilizado em torno de 90 quilos por hectare. Como são dois terços, a gente utiliza 60 quilos de aveia preta por hectare. O sucesso de uma boa lavoura de soja orgânica começa nesta época do ano, ou seja, nos meses de abril e maio. Período em que é então implantado as coberturas de inverno. Se nós tivermos uma boa cobertura de inverno, é, consequentemente teremos uma boa camada de massa verde no período da implantação da lavoura de soja orgânica. Depois de 60 dias da semeadura das coberturas de inverno, é necessário fazer a adubação do solo, pois na agricultura orgânica aduba-se o sistema e não a cultura. Para isso, são aplicados em torno de 10 metros cúbicos de cama de aviário por hectare. É, a adubação que ela é realizada em torno de 60 dias após a implantação das coberturas de inverno, é, ela tem um motivo muito simples, porque a planta, a cobertura de inverno, ela já tem um bom sistema radicular desenvolvido. Então, o adubo que eu jogar em cobertura, esse sistema radicular ele vai melhor aproveitar esse adubo ha haverá uma menor perda de nutrientes é, e naturalmente esses nutrientes eles ficarão na massa verde de inverno então quando eu rolar essa cobertura é, na ocasião da implantação da soja orgânica essa cobertura ela tem uma boa quantidade de nutrientes e vai liberando esses nutrientes para plantas gradualmente e a soja vai aproveitando esses nutrientes, por isso, inclusive, que a gente não realiza adubação no momento do plantio da soja, porque a cobertura do inverno já tem uma boa quantidade de nutrientes, além de fazer um bom manejo, um bom controle das plantas espontâneas de verão. Bom, um, um cuidado importante, além do da cama de aviário estar bem curtida, um outro cuidado é o, o momento da aplicação ter um o mínimo possível de vento, porque realmente um, um dia que tenha muito vento, é, vai, a deriva vai levar muito, muito desse adubo embora, porque nós estamos trabalhando com um adubo seco. Um cuidado no manejo das coberturas de inverno é a rotação das espécies utilizadas. O produtor Dionísio fala da importância dessa prática. Se você não fizer a rotação de, de cobertura, você vai uh, desenvolver certas pragas e, e doenças que vão inviabilizar essa cobertura. Então, por isso que se rotaciona a cobertura. Ao longo desses oito anos, nove anos que estamos trabalhando com soja orgânica na região, nós já testamos é, basicamente três coberturas de inverno, que é a aveia, a aveia preta, a, o centeio e o azevém. As três são boas coberturas para se fazer cultivo de soja orgânica no verão. O azevém realmente ele tem mostrado um melhor desempenho é justamente porque ele tem um melhor efeito alelopático sobre a germinação das ervas ou das plantas espontâneas que nós chamamos. É, e portanto, então o agricultor pode optar com qualquer uma dessas três espécies. E naturalmente que depende se, o, a, se a intenção do agricultor é usar a, animais no inverno, aí tem preferência para determinadas coberturas, como a própria aveia e o azevém. Mas o interessante é que é possível também se usar animais no inverno inclusive facilitando o próprio plantio, como é o caso desta lavoura que os animais compactaram levemente o solo e está facilitando o plantio neste momento. Aqui, na verdade, no ano passado a gente semeou a zevenha no inverno para formar a cobertura e ela se resemeou nesse inverno É nós usamos aqui gado 60 dias, tiramos esse gado. E deixamos mais aqui, mais uh, praticamente 60 dias, e ele formou essa palhada que estão vendo aí. É, a, por que nós colocamos o, o gado? Foi o é, primeiro ano que nós fizemos isso, uma experiência. Porque no ano passado a gente trabalhou uh, com a cobertura sem pisoteio, e onde que o disco das plantadeiras uh, acabavam enterrando demais, e, e, e por não ter resistência no solo esse acabava é, travando esse disco levando essa palha e não tinha condições de plantio foi bastante dificultoso o ano passado e esse ano já melhorou porque a terra está um pouco mais compactada e o disco consegue trabalhar melhor cortando a palhada e, e pelo que a gente percebeu ficou melhor esse ano Na época de plantio da soja orgânica, é feita a rolagem das coberturas de inverno. O momento ideal de se fazer o acamamento é quando as plantas estão com os grãos na fase leitosa. O momento ideal para se acamar ou rolar qualquer cobertura, eles têm que estar, no mínimo, na fase de grão leitoso. No caso da Azevém, até é interessante que passe alguns dias a mais, que o grão comece a ficar mais firme, a semente do Azevém, para realmente não correr, correr o risco de voltar a brotar novamente. Mas neste caso aqui, está num ponto excelente porque o Azevém já está fechando o ciclo. E a partir do momento que a soja germina o, o vêm então ele encerra seu ciclo ele não compete mais com a cultura seguinte mas é uma observação importante que jamais o agricultor deve acamar a cobertura antes da fase do grão leitoso isso é fundamental então para o sucesso para que depois essa cobertura de inverno não venha competir com a cultura de verão o plantio está sendo feito diretamente em cima da cobertura não foi feito nada além disso né? é, podem perceber aí foi é, tá só o risco da plantadeira aqui, né? E, e toda a massa aqui só ela tá no chão porque até porque o vem tem essa característica de acamar e também porque passou aqui o, o pneu, passou aqui os, os, os limitadores de, de altura. Então ele tá bem é, como os outros um tapete, né? Então aqui é onde tá, aqui, entre meia linha não vai vir nenhum tipo de erva. Não tem condições de sair daqui, é. Quando a palha, até a palha apodrecer, a soja já está é, praticamente co coberta essa, essa entrelinha. Na hora de plantar a soja orgânica, a única prática realizada é a inoculação da semente com um produto específico. Agora é importante destacar que nesse no momento do plantio, a única coisa que é realizada no caso da soja orgânica, a semente é inoculada. Inoculante específico para fixar o nitrogênio do ar. E também, neste caso, a, des, deste plantio está sendo colocado um supermagro, que é um biofertilizante, juntamente com a semente, para melhorar em, em termos de micronutrientes, é, para realmente a soja germinar com mais é, vigor e a, e a cultura se desenvolver melhor é, após durante seu ciclo normal. Normalmente, na produção orgânica de cereais, de maneira geral, sempre se usa mais semente em uma densidade maior do que o sistema convencional. Neste caso da soja, nós usamos em torno de 35% a mais sementes que fosse uma lavoura convencional. Por que essa quantidade a mais? Porque sempre, como nós trabalhamos com uma excelente cobertura de inverno, com um manto, uma camada muito grande sempre é, acontece alguma semente não entrar em contato com o solo e realmente não germinar por, por falta de umidade. Então esse adicional de em torno de 35% é recomendado é, para facilitar, então para termos um, uma germinação melhor e uma quantidade, uma densidade melhor de plantio. No caso da soja, é, nós trabalhamos com o um espaçamento de 50 centímetros entre linhas. Normalmente na produção convencional é utilizado 45 centímetros. Mas nós temos que ter em mente que na agricultura orgânica, sempre de qualquer espécie, de qualquer cultura que se for cultivar, eles sempre tem que ter um espaçamento maior para ter uma circulação melhor de ar, há uma redução também da incidência de doenças nas culturas. Os principais cultivares de soja orgânica produzidos para consumo humano são BR36, RS-10, Codetec 201, 203, 206 e 216, VMAX, BRs, 213 e 230. Nós mesmo produzimos ela, né? Tiramos das lavouras orgânicas, lógico, e é, classificamos, a gente tem uma unidade e fizemos a nossa própria semente. Hoje nós trabalhamos com duas variedades, que é a BR36 e a Codetec 216. Na produção orgânica, o manejo dos insetos, das doenças e das plantas que nascem espontaneamente na lavoura é feito de maneira natural, sem a utilização de produtos químicos. Na lavoura convencional, nós temos o uso de herbicidas no a, manejo das plantas do, das invasoras. E na lavoura orgânica, nós temos que usar outras técnicas, como o controle através de, de catação dessas plantas e esse é um período importante, na, nesse período da pré-colheita, em que a soja está começando a perder as folhas, então de longe o agricultor pode visualizar ah, essas plantas espontâneas e fazer essa catação manual. Se o agricultor fizer essa catação manual neste período, que, no próximo ano ele terá um estoque menor de sementes e, consequentemente, ele terá menos mão de obra, gastará menos em mão de obra para fazer a capina das plantas espontâneas. O pesquisador Sírio explica quais são as maiores dificuldades no cultivo da soja orgânica e como é feito o controle dos insetos e das doenças. O mais comum é nós termos o ataque de lagartas. Isso praticamente toda safra tem esse problema. Nós temos a lagarta verde, a mede palmas, entre outras. E estas lagartas realmente elas poderão provocar uma desfolha grande na cultura e poderão causar prejuízos. Em termos de controle é, para essas lagartas, nós temos produtos biológicos é, que são muito eficientes. É o caso do baculovírus, que é um vírus que ataca somente a lagarta verde da soja, ou seja, a anticárcia, conhecida também por anticárcia. E também, se aparecer outras lagartas, como a medipalma palmo lagarta escura, nós utilizamos um outro produto que é a base do, de bacilos turingenses. E são muito eficientes desde que aplicados na fase inicial, ou seja, quando as lagartas estiverem com até um centímetro e meio de comprimento. A doença que nós mais tivemos problemas até hoje, ela se chama o ídio, que é esse mofo branco que aparece nas folhas da soja. E é uma doença comum, tanto nas lavouras orgânicas como convencionais. E dentro da, da produção uh, orgânica, nós utilizamos um produto que é a base de enxofre, que é um produto natural que é permitido, e mais silicato de sódio. Então, é uma mistura que funciona muito bem. É, e inclusive o custo ele é bastante baixo é, desses produtos para o controle do ídico normalmente são feitas duas aplicações e é o suficiente para fazer o controle desta doença então o agricultor, a partir do momento que ele observasse primeiras folhas atacadas ele tem que fazer a entrada com esse tratamento que ele será muito mais eficiente inclusive esta doença é importante controlar, por quê porque ela abre é uma porta de entrada para outras doenças então se fizermos um bom Controle, consequentemente, teremos menos problemas por outras doenças. Nos últimos anos, surgiu a doença ferrugem asiática na soja que tem preocupado os agricultores. Na produção orgânica, dois cuidados são fundamentais para evitar prejuízos com essa doença: antecipar os plantios em relação aos cultivos convencionais de soja e utilizar cultivares precoces para antecipar a colheita. Antes de iniciar a colheita, é importante fazer uma limpeza rigorosa da colheitadeira para evitar a contaminação com soja transgênica ou outros cereais. Da mesma forma, deve-se ter o cuidado com os meios de transporte dos grãos, como carretas, caminhões e todo o sistema de beneficiamento e armazenamento. A preocupação já começa na balança. Né? A gente faz primeiro um teste transgênico dessa carga ver é, se por para uma casa não tem algum eventualidade de ter algum grão transgênico perdido nessa carga. Depois vai para uma moega bem limpa que não pode ter grãos nenhum convencionais porque tem que ter o, o, o grão tem que ser é, somente o grão orgânico, né? é, E depois disso é feita uma classificação, é tirado todo o grão quebrado, deixado somente o grão inteiro e a partir disso se existir umidade ele vai para um secador. Na secagem não é usado lenha, porque para não deixar cheiro de fumaça no grão, né, que isso é um produto para alimentação humana, então a gente usa o gás né, para secar. A secagem tem que ser até 12,5 graus de umidade, porque é transportado em containers, quando sai daqui, e esse container é, não tem aeração nenhuma, e se tiver uma umidade um pouquinho maior do que isso, vai é estragar esse grão antes, antes de chegar até o destino. Hoje a tecnologia de produção de soja orgânica já se firmou. Os resultados a campo demonstram a viabilidade desse sistema de cultivo, especialmente para pequenas e médias propriedades rurais. Uma das dificuldades dos agricultores até pouco tempo atrás, na produção de cereais orgânicos, era com as máquinas para efetuar a colheita. Ou seja, só existem no mercado, ou existiam no mercado, máquinas grandes, automotrizes para grandes áreas. E os pequenos e médios agricultores não dispunham de equipamentos, máquinas adequadas para efetuar a colheita. Hoje nós temos equipamentos no mercado para colher cereais dos mais diversos tipos. Hoje realmente tem o pequeno e médio agricultor tem esses equipamentos e ele pode cultivar em suas propriedades, desde áreas de 2 hectares, até 20, 50, 100 hectares no sistema orgânico. A produção de soja orgânica no Brasil cresce a cada ano e quem ganha com isso é toda a sociedade, já que a produção livre de agrotóxicos não contamina o ambiente e estimula a inclusão social. Para uma produção familiar, significa renda mais justa e mercado garantido.